galera Quatro Canecos. E aí, tudo bom? Bom, galera, tô saindo aqui do trabalho agora. E vamos pegar um trânsito aqui, né? Pra quem acha que cidade pequena não tem trânsito, tem, cara. E pior que irrita mais do que cidade grande. Porque cidade grande você sabe que você vai pegar trânsito. Na cidade pequena você ainda tem uma esperança de não pegar trânsito. Aí você se fode. É foda. Bom, galera, essa semana a gente vai ter Mega Cycle aqui em Poços. Tô deixando a moto secar o tanque, porque eu quero abastecer ela de pódio, pra gente poder fazer o teste no dinamômetro, pra ver se muda alguma coisa, né? Ver se a moto muda. Nas outras motos que eu tive, nunca mudou nada, sabe? A única moto que mudava que eu tinha era a Kazinski, porque ela era carburada, sabe? Aí mudava bem. Aí você vê que a moto mudava completamente o comportamento dela. Olha o trânsito que é aqui, ó. Aí dei sorte que ficou esse buraco aqui. Aqui é muito apertado as ruas, aqui não tem faixa, não sabe se é um carro, dois carros que passa. Olha o trânsito. Bom, galera, mas aí vai ter o Mega Cycle. Espero todos lá. Eu vou todos os dias, na sexta, no sábado e no domingo. Vai ser dia 6, 7 e 8 de abril. Vai ter show de manobra, vai ter muita coisa lá, vai ser bem da hora. Nossa, muito buraco aqui, cara. Cara, esse sinal aqui demora muito. Sinal 3 tempos. 3 não, esse aqui é 4 tempos. Nossa, sinal 4 tempos ninguém merece, cara. Ficou um ano parado aqui. Compensa desligar a moto. Gente, meu pneu tá acabando, cara. Eu preciso trocar o pneu. Eu gostei desse pneu que eu tô aqui, o Diablo da Pirelli. Tem uns Diablo Rosso, Diablo Super Corsa. Esse aqui é o Diablo normal. Cara, muito bom esse pneu. Todo mundo fala mal dele, mas não tem nada de ruim. Lógico, ele não é um pneu super esportivo pra você fazer track day com ele, entendeu? Mas é um ótimo pneu, cara. Ele deu uma boa quilometragem, ele tem uma aderência boa. Lógico que ele é um pneu um pouco mais duro, mas ele não vai escorregar, nunca sair de traseira com essa moto. Talvez pra uma 1000 não fique legal, mas pra 650, 600, nossa, super de boa. Pra você ter ideia, esse pneu tem medida até pra PCX. Muito bom esse pneu, e bom de água, cara. Já peguei muita chuva com ele. Ele é muito bom de água. Aqui, né? Bom, mas eu tô pensando também em comprar o Pirelli Angel GT. Como eu tô viajando bastante, e o Angel GT, ele é um pneu bom de água e é um pneu também bom de durabilidade. Falaram muito bem dele e eu tô bem afim. Eu gostei do desenho dele, gostei da proposta do pneu. A proposta é você rodar bastante sem perder a esportividade. Então, com certeza, ele é um pneu duro. Mas, nossa, eu tô muito confiante, sabe? Eu tô bem afim de comprar ele. O meu Diablo aqui já foi pro saco, já. Daqui a pouco começa a aparecer a tela dele, já a lona. Mas dá certo. Outro que eu olhei também que eu gostei bastante foi o Diablo Rosso 2 e o Rosso 3, que é o pneu bicomposto e tricomposto, né? Então ele tem um meio mais duro e a lateral mais macia. Eu tive um pneu bicomposto na Harley, um Metzeler. É,
Cara, gostei muito dele. Eu rodei assim, rodei uns 10 mil quilômetros com ele. Uns 10 quase. E nem, nossa, parecia que tava novo ainda, sabe? Não tinha nem marcado ainda. Então, eu gostei do estilo desse bicomposto, né? A Harley acabava que eu não usava muito a parte macia, né? Porque ela não deita muito. Mas numa naked, numa esportiva, acho que rola sim. Tô bem afim de testar também. Mas ainda acho que o Angel GT vai ser o melhor custo-benefício pra mim. Porque viajando bastante assim, eu vi um cara numa Z1000 falando que tava com ele, né? O Angel GT. E que ele já tava com 15 mil quilômetros com a moto e o pneu ainda tava lá de boa. E aí o cara falou que ele usava no dia a dia a moto também, igual eu. E final de semana também usava para viajar. Então é bem a proposta que eu tenho pra minha moto, né? Eu uso ela no dia a dia e também viajo com ela. Então eu acho que vai ser uma sacada boa, uma jogada boa pegar esse pneu. Bom, galera, vou ficando por aqui. Espero vocês no Mega Cycle. Quinta-feira agora tem vídeo, hein? Bom, vou comparar aqui a CB650F no Ride 2 do Xbox One e ela de verdade. O que anda mais? Será que é do videogame? Será que é real? Será que elas são iguais? Vocês vão ver aí quinta-feira às 18 horas. Fica ligado, hein, galera. Deixa seu like, se inscreve aí no canal, deixa seu comentário. Se inscreve aí na página, segue o Instagram, manda carta, um correio, faz o que quiser. E é nóis, valeu, falou! Venha para a 40ª edição do Mega Cycle, um super evento para você, de 6 a 8 de abril no Ronaldão, em Poços de Caldas. Shows de rock and roll com Queen Tribute Brasil, Texas Flood Country Show, John Elvis Tribute e mais. Exposição de motos e acessórios, lançamentos, cursos de pilotagem, dinamômetro, acrobacias e test drive. Não perca! Ingressos com descontos no site megacycle.com.br ou no Facebook Mega Cycle. Mega Cycle, de 6 a 8 de abril, em Poços de Caldas, a 40ª edição. Não perca!